Escorpião, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Seu senso de responsabilidade virá a ser útil. Sua visão para o futuro amadureceu consideravelmente. Seria sensato não embarcar em tarefas muito difíceis. Cuidado com as entorses e com movimentos errados. Controle seus desejos. Humor. Você poderá contar com os seus sentimentos para restabelecer a harmonia no seu relacionamento e ter discussões pacíficas. Amor. Sua perspectiva realista em questões emocionais corre perigo de ofender o seu parceiro hoje. Você deve ser discreto para que possa chegar a um entendimento sem estragar as coisas entre vocês. Evite assuntos polêmicos. Dinheiro. Os movimentos que ocorrem entre os membros de sua família estão a seu favor. Seja persistente. Trabalho. Você não vai ter que se esforçar muito hoje. Seu trabalho vai seguir sem problemas. Tenha um bom dia, Escorpião. Até amanhã.